Olá, este é o Cine Brasília, o cinema mais antigo da capital. Inaugurado no dia 22 de abril, um dia depois da fundação da cidade, o prédio projetado por Oscar Niemeyer dialoga com toda a proposta estética original da cidade e foi tombado no ano de 2007. Originalmente administrado pelo Grupo Severiano Ribeiro, em 1972, o Cine passou a ser gerido pela antiga Fundação Cultural do Distrito Federal, hoje Secretaria de Cultura e Economia Criativa. Um espaço bucólico, arborizado e com amplo estacionamento, o Cine Brasília foi concebido para ser um cinema de bairro, que compunha o projeto modelo das primeiras quadras residenciais de Brasília. O Cine Brasília abriga, desde 1965, o Festival de Brasília do Cinema Brasileiro, que no ano passado celebrou a sua 52ª edição. Esta estátua simboliza o troféu Candango de Ouro, a premiação concedida aos vencedores das competições, semelhante à estatueta do Oscar. Este é o foyer, a antessala do cinema, onde acontecem os coquetéis de abertura das mostras de filmes e onde são acolhidas eventuais exposições de artes visuais. Aqui, os visitantes encontram também a exposição permanente de cartazes, que fazem parte de nosso acervo de documentos sobre filmes e mostras exibidas neste centro cultural. Na parede esquerda, temos o painel de Atos Bulcão, feito especialmente para o cinema em 1973. Esta é a maior sala de cinema do Distrito Federal, com uma capacidade para 619 espectadores. Trata-se de um cinema moda antiga, com padrão de sala única de largas dimensões, muito diferente do modelo dos complexos multissalas que regem o mercado atualmente. O Cine Brasília é um espaço privilegiado para lançamentos de filmes. Estas sessões especiais normalmente contam com a presença dos diretores, que promovem debates com a plateia. Oferecemos equipamentos de última geração por um preço popular, com ingressos a R$ 12,00 a entrada inteira e R$ 6,00 a meia. Esse foi o rolê cultural no Cine Brasília. Até o próximo!